E aí, você está fora do mercado de trabalho? Hã? Tá à procura? Tá em busca de uma oportunidade? Agora a gente vai aqui para o nosso TVC Emprego, viu? A gente tem algumas oportunidades para você que está fora do mercado de trabalho, começando com auxiliar de movimentação. Olha só, auxiliar de movimentação, salário de R$ 1.478,48. O telefone está na tela aí, ó. DDD 41, né? 99946-0397. 99946-0397. Não é necessário experiência, viu? Mais uma outra oportunidade para você que está fora do mercado de trabalho, que é essa daqui, ó, atendente de farmácia. Olha só o salário, R$ 1.800, mais benefícios. O telefone está na tela também, 99255-2140. E olha só que interessante, o candidato deve ter ensino médio completo e habilidade em vendas. Então tá aí, né, duas oportunidades para você aí que está, né, em busca, né, de uma oportunidade. Mais uma vaga, olha só, mais uma vaga que a gente vai colocar aqui na tela para vocês, que está assistindo o nosso TVC agora desta segunda-feira, auxiliar de recursos humanos. Olha só o salário, R$ 1.623,00, o telefone está aqui para você, né, de repente aí ter mais informações, que é o DDD 19-98-989-79-8343. Ensino médio completo, experiência com recrutamento. Então tá aí, ó, algumas oportunidades para você que está fora do mercado de trabalho no nosso TVC Emprego.